No vídeo de hoje, nós vamos fazer um unboxing de um negócio diferente que eu procurei pra caramba por aqui e não achei. E adivinha onde eu encontrei? Vem comigo no vídeo que eu vou te mostrar. Olá, olá, tudo bem com você? Hoje eu resolvi fazer um unboxing de um negócio diferente que eu importei lá da China, que a gente procurou bastante aqui no Brasil e não encontramos. Aí eu decidi trazer da China para testar e pôr aqui no canal a minha opinião, o que eu achei e também poder fazer meio que uma resenha dele mais pra frente. Mas no vídeo de hoje a gente vai fazer um unboxing dele. Então vamos lá. Vocês já viram no título, né? O que é isso daqui? Mas para quem não sabe ainda, é um homogeneizador de resina. A gente coloca a resina aqui dentro, principalmente as que tem pigmento e carga, e aí ela faz a homogeneização da resina. E esse daqui, além de fazer a homogeneização, ele esquenta também a resina. É bem simples. A gente vai colocar a resina aqui, ela liga o motor e movimenta a resina para fazer a homogeneização. Esse aqui, como eu comentei, além de homogeneizar, ele esquenta também. E aí aqui no Brasil eu não tinha encontrado nenhum que fazia as duas funções. Então eu só resolvi testar. Então, vamos ver se isso aqui é de volt. Volte o equipamento. Vou pegar um pote de resina ali. Ó, peguei lá dois estilos aqui que eu tinha no laboratório agora para testar. Vamos ver aqui como que ela fica e se realmente funciona. Essa aqui pode vir com uma embalagem um pouco mais larga, né, comprida, mas ela é um pouco mais enxuta aqui do lado. Então, ela é mais alta, mas o volume é menor. Aí vamos ver como que fica. E ó, ela não adapta bem aqui, mas acho que se empurrar para cá, ó, aí dá certo. Talvez colocar um cálcio aqui ou alguma coisa, aí funciona. Fazer aqui o nossa adaptação técnica, aí dá certo. Mas eu acredito que é aquele spot de resina que seja um pouco mais grosso e vai dar certo aqui. Aí vai ficar certinho direto. Esse daqui, ó, precisa colocar algum cálcio aqui ou alguma espécie de alguma coisa para deixar a resina mais no canto, ó. Aí ela funciona e olha certinho. Eu vou dar uma improvisada aqui. Vamos ver essa outra. Ela realmente esquenta aqui. Então não é propaganda enganosa. Eu acho que se for uma dessa daqui mais um pouco mais comprida, ela vai ficar certa aqui. Essa daqui, como ela é um pouco menor, acho que também vai precisar da nossa adaptação técnica aqui, ó. Aí ela olha e funciona certinho. Ela homogeneiza e esquenta ao mesmo tempo. E aqui está realmente esquentando. Dá para mexer na velocidade? Dá. Aqui eu acho que dá para mexer na velocidade. O lado também, de um lado para o outro, é que está um pouco menor, né? A velocidade. Ixi, aí fica bem lentinho. Vou colocar, deixa eu baixo.
Aqui nessa velocidade sem o plástico ele ficou certo. Aí vai homogeneizando. Contrário, né? É, contrário. Aí dá pra aumentar aqui a velocidade também. Mas ele dá, tipo, parece com um estranho, né? Mas enfim, de qualquer jeito, deu pra ver que ela cumpre o processo dela. Talvez dependendo do pote da sua resina, se ele for um pouco mais grosso ou um pouco mais fino, talvez você tenha que adaptar ou fazer de alguma forma diferente. Mas a gente viu que dá para usar. Eu acredito que vocês comprarem aquele pote da China mesmo, que é o N-Cube, que ele é um pouquinho mais grosso, ele vai dar certo aqui. Mas agora no momento eu não tenho aqui para testar. Então qualquer hora, em outro momento, eu vou fazer esse teste lá no meu Instagram. Então se você quiser ver se com o pote da N-Cube vai dar certo, me siga lá no Instagram para você ficar por dentro das novidades. Deixa um like aqui no vídeo, manda para um amigo e caso você tenha interesse em comprar, dá um toque que eu mando o link para vocês lá no grupo do WhatsApp e também vou deixar no Instagram e no grupo do Telegram. Então eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau. Até a próxima.